Apresentando Procurando Dory. Plu, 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 plu. Quem aí nunca se lembrou daquelas histórias muito tristes e também de rachar o coração de que uma criança foi abandonada ou foi esquecida, está tentando de tudo para poder procurar os seus pais biológicos ou seus verdadeiros pais após que ela foi abandonada ou foi esquecida. E nem sempre era fácil, porque afinal, isso acabou sendo muito triste e também de partir o coração, porque afinal, a criança sempre ama os pais, não é mesmo? E até os pais amo o seu filho e também a criança. Mas sabe o que acontece nessa mesma pegada dessa história bem triste, numa parada bem triste mesmo? É que tipo assim, ó, por acaso você se lembra da Dory? Isso mesmo, aquela peixinha bem engraçada, fofinha e que só que tem um problema. Ela sofre perda de memória recente. E daí desde bebê ela está tentando de tudo para poder procurar os pais delas. Mas só que infelizmente, como ela tem perda de memória recente, ela não consegue se lembrar de nada e está tentando de tudo para perguntar os outros peixes. Mas pelo amor de Deus, nem vai falar que a Dora é muito burra, porque ela de fato ela não é, porque afinal, a perda de memória recente pode ser uma doença meio rara que algumas pessoas têm. Apesar que não é uma doença, mas tudo bem. Mas só que neste exato momento, quando a Dora está se lembrando ou não está se lembrando dos pais e da família dela, ela acaba se encontrando com o Marlin, que estava procurando o Nemo, que você sabe, né, naquela primeira história. Que inclusive eu já resumi aqui para vocês e que você deve assistir, porque é muito bom. Mas só que daí a Dory e o Marlin se encontram, e daí um ano depois a Dory começa a se lembrar e vai achar a sua família com o Marlin e o seu filho Nemo. Mas como isso vai acontecer? Você me pergunta. Então vamos ver. Continue a nadar, continue a nadar. Ah, oi! Eu sou a Dory. Por acaso lembra de mim? Não? Bom, que pena, porque caso você não lembra de mim, eu também tenho um problema que eu tenho no meu cérebro, que é perda de memória recente. Mas, caso você lembra de mim, você já pode entender o quanto que eu passei durante na nossa primeira história. Porque eu encontrei um peixe palhaço chamado Marlin, e ele está tentando de tudo para poder procurar o seu filho, o Nemo. E graças com a minha ajuda dele, e a gente procurou o Nemo e é claro, né, deu tudo certo. Mas só que daí até hoje eu preciso lembrar uma coisa que é em relação à família. E você já vai entender o porquê, né? Bom, Dory, tá na hora de ir, né? Porque a gente já acordou, né? Porque você tava acordado esse tempo todo, não é? É sim, Marli. Então, vamos nessa aí? Ah, sim, Nemo. Então, vamos lá. Olha, apenas adivinha. Parece que você é a única assistente do tio Raya, sabe aquele professor de ter os peixinhos, crianças fofinhos? Pois é, eu vou tentar de tudo, apesar que eu tenho perda de memória recente, mas vamos ver, tá? Bom dia, crianças! Bom dia, tio Raya! Hoje vai ter uma notícia surpreendente. É isso aí, porque hoje vai acontecer a migração das arraias. Isso mesmo, vai acontecer a migração das arraias. E afinal, você sabe o que acontece quando a gente tiver uma migração? Não sei. Olha, na verdade, a migração é uma forma de sentido para poder voltar para casa. É isso mesmo, é uma falta de voltar para casa. Ou talvez para minha família? Bom, eu não sei. Ah, desculpa. Onde é que a gente tava? É que eu tenho de perda de memória recente, nós sabemos. Ah, é, então. O que acontece é que eu tinha uma família, na verdade eu tenho uma família, mas só que eu não lembro exatamente de como eles eram, como eles falavam, como são, se eles são carinhosos ou não. Sim, eu tenho uma família, mas eu não lembro muito bem. Quer dizer, sim, pode ser que eu vou lembrar de algumas coisas sobre o termo família e
Onde é que a gente tava? A gente tava, você tava falando de papais e mamães. Ah, sim, você falou. Mas na verdade não se diz papais e mamães. Na verdade se diz papais e mamães. É claro, porque eu disse sem abreviações. Mas enfim, né? Sem mais enrolação, crianças. Vamos para a migração das arraias. Oh! Muito bem, crianças. É aqui que a gente vai ver a migração das arraias. Mas você sabe com o que você tem que tomar muito cuidado com essa migração? Vamos lá, crianças, não sejam tímidos. Ah, eu já sei. A correnteza. É isso mesmo. Olha a correnteza aí. Oh! Espera aí. Correnteza? Acho que eu lembro de alguma coisa. Nossa, eu me lembrei de uma coisa. Nemo, Marlin, olha, eu lembrei de uma coisa. O que foi, hein, Dory? É, o que foi, Dory? Você lembrou de alguma coisa? É, sim, mas eu não tô lembrando de alguma coisa nada, porque só vi que eu tenho uma corre... que eu vi uma correnteza aí, e essa correnteza me lembrou muito. É sério? E o que te lembrou? É que eu não sei muito me lembrar. Não, espera. Meu Deus do céu, a minha família. Eu lembrei da minha família. Eles têm que estar em algum lugar. Eu tenho que achar eles. Eu tenho que achar eles imediatamente. Pessoal, ei, cadê vocês? Dori, nós estamos aqui. Ah, sim. Dori, pra onde você foi, hein? Eu acabei de lembrando. Lembrou do quem? Dos meus pais, a minha família. Eu tenho uma família, só não sei pra onde eles foram. Eu não sei pra onde eles estão. Eu tenho que ir atrás deles. O quê? Não! Por quê? Por que você acha que é que eles foram pra alguma coisa da Califórnia, que é a joia do morro na Califórnia? É isso mesmo, vamos lá! O quê? Não, Dori. A Califórnia fica lá do outro lado do oceano. E é lá que é muito perigoso. Você não vai conseguir sobreviver na Califórnia. Não, eu sei, porque você não sabe como se sente em perder uma família e perder os pais? Peraí, o quê? É sério, Marlene. É muito sério. Eu tenho que achar minha família. É que eu sinto tanta saudade deles. E eu sinto tanta saudade deles que a minha perda de memória recente vai começar a esquecer tudo. E eu não vou conseguir lembrar. E por favor, Marlene, não faz isso não, porque sem sozinha, eu não vou conseguir achar meus pais sem a ajuda de vocês, sem você e do Nemo. Então, por favor, Marlin, me ajuda. É, pai, porque você não vai ajudar a Dory e vai encontrar a família dela? Bom, é, eu sei como se sente, Dory. Eu sei como é bem essa parada. Bom, quer saber? Eu vou ajudar vocês. É sério? Isso aí. Então, vamos lá, Dory. Vamos achar sua família. Isso parece meio familiar para mim, né? Mas enfim. Mãe, pai! Ai, Dory, Dory, espera! Espera aí, Nemo. Mãe, pai! Ei, Dory, fica quieta, porque você sabe que não pode gritar em uma vizinhança nova aqui, especialmente por alguns peixes que a gente não conhece. Mas aqui tem caranguejos, pai. É, eu sei, peixe, caranguejo, tanto faz. Mas espera aí, eu acabei de lembrando de uma coisa dos meus pais. O que foi, hein, Dory? É, tipo assim, ó. Nossa, eu descobri os nomes dos meus pais. São Jenny e Charlie. Hã? Jenny e Charlie? É isso mesmo. Jenny, Charlie. Na verdade, você tem que se dizer mãe, pai. Não, assim ela vai esquecer de tudo. Mãe, pai. Ei, Dory, fica quieta. Você não sabe que você não pode gritar em um ambiente quieto, porque afinal, os caranguejos estão pedindo silêncio e alguma coisa perigosa pode vir atrás da gente, porque. Mas isso nunca vai acontecer, tá bom? Por acaso isso é uma lula ou o povo? Mas eu não sei. Vamos correr! Bom, pelo menos a gente despistamos do povo, da lula, sei lá que bobeira é essa. Então, tá todo mundo bem? É, sim, pai, eu tô bem. E Dória, e Nemo, por acaso você tá bem? O povo te machucou? Ah, agora não, Dória, porque você não vai esperar pra pedir ajuda pra achar sua família? Bom, né, Mari? Bom, você que sabe, né? Mas enfim, então, onde é que eu estava? Onde é que eu tava mesmo? Ah, Jenny e Charlie. Jenny e Charlie. Não, mãe, pai. Será que alguma coisa lá de cima vai me ajudar? Não, gente, alguém veio me ajudar? Cadê vocês? Ah, Dory, você tá aqui, finalmente. Ah, Marnie, é que eu estou procurando alguma coisa pra me ajudar pra achar minha família. Ai, meu Deus, eu fui pega. Marnie, Nemo, socorro. Ai, não, Dory, de novo não, de novo não. Ai, meu Deus do céu, os humanos estão levando ela e ela tá levando pra o Instituto da Vida Marinha. Ai, espera aí. Não se preocupe, Dory, a gente vai te salvar. Marlin! Nemo! Ai, onde é que eu tô? Onde é que eu tô agora? Eu sofro perda de memória recente ainda, nem sei por quê.
Ei, você? Oi, eu sou a Dori, meu nome é Hank. Então, você, por acaso, você tá doente? Você tá de quarentena? O quê? Não, doente não, eu não tô de quarentena não. O que acontece é que eu preciso achar a minha família, os meus pais. Ah, então você quer achar a sua família, os seus pais? Ai, meu Deus do céu, o que é isso da sua nadadeira? Ah, o que é isso? Isso é tipo um papelzinho laranja na minha nadadeira? Na verdade, não. Isso aí é uma etiqueta para que os peixes podem ser levados e que não vai ter mais volta na Cleveland. Cleveland? Não, não, não. Eu não vou ir pra Cleveland, porque assim eu não vou achar os meus pais, porque eu preciso ir na Califórnia. Bom, olha só, hein, porque você já tá na joia de Morro Bay, na Califórnia. E é aqui que você vai encontrar os seus pais e a sua família. É isso mesmo. E é pra lá que eu preciso achar a minha família, porque pode ser que tenha um mapa e você vai me ajudar. Olha, pode ser que isso vai ser uma tarefa bem difícil, guria. Mas eu preciso tirar a sua etiqueta. O quê? Mas por quê? Eu achei ela fofinha, eu achei ela bonita e eu não quero tirar. Olha, porque tá querendo ser levada pra Cleveland? Não, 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 porque eu não quero ser levada pro meu oceano, porque o que importa mesmo é que eu preciso achar os meus pais. E aliás, eu só que tenho um problema. Eu tenho perda de memória recente. O quê? Então, você não se lembra de nada? Na dica de nada. Então, o que a gente tava falando? Olha, você me ajudar a achar os seus pais e a sua família e eu também tirar a etiqueta. Então, me deixa pegar um bule de café pra te ajudar, porque e se eu encontrar um mapa pra você, pra poder achar os seus pais e a sua família? Ah, é uma ótima ideia, então tem como você faz isso pra mim? Com certeza, então vamos lá. Ai, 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 Nemo, isso é tudo culpa minha. Eu não devia ter falado isso pra Dori. Não, pai, a culpa não é sua, porque afinal, a gente pode procurar ajuda pra gente encontrar a Dori nesse tipo de restaurante marinho, porque afinal, eles comem peixes e a Dori pode ser a próxima. Ah, afinal, por que a gente não pede ajuda pra esses leões marinhos? O quê, Nemo? Você não entende? Os leões marinhos são os predadores naturais de cada peixe, especialmente os peixes palhaços. Mas enfim, fica atrás de mim, tá bom? Então deixa eu falar com eles. Ah, com licença, por acaso vocês são leões marinhos? Ai, qual é aí, guri? Eu já achei que tá tentando dormir. É, você tava interrompendo o meu melhor sonho de todos os tempos. É, me desculpa, mas deixa eu te perguntar, isso aqui é um restaurante? Restaurante? Ah, ai, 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 não é um restaurante, hein, guri? Porque afinal, isso aí é um hospital de peixes. E até vocês querem encontrar a sua amiga aí? É sim, é a minha amiga, que a gente tá tentando de tudo pra poder procurar a minha amiga, porque ela tá desesperada, sozinha e muito com medo. E ela tem perda de memória recente e a gente não sabe como é que a gente vai ajudar. É, eu sei, o que acontece é que... Geralt, sai fora dessa rocha! Sai fora, sai fora! Fora, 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 fora! Ok, onde que a gente tava? Ah, sim, então seja bem-vindo ao Instituto da Vida Marinha aí, a joia de Morro Bay da Califórnia. Então, vocês querem procurar sua família? É, a gente quer muito. Então, pode ser que a gente não funcione pra isso, mas tem um cara que a gente pode. O que que tá acontecendo, hein, pai? Eu não sei. Tá bem, guria. É por aqui. Então você quer ver o quê? Ah, sim. Um mapa. Esse negócio do mapa aqui. Ah, tá bem. Então, vamos lá. Ah, então, vamos esconder pra ninguém que pegue a gente. Então, tá vendo alguma coisa aí no mapa pra lembrar, achar os seus pais aí? Ah, deixa eu ver. Então, Espaço Kids aí. Ah, é. Espaço Kids. Pode ser que vai ter um monte de coisa legal no Espaço Kids. Não, a gente não vai pra... Eu não quero ver nenhuma outra criança agora, porque eu não quero perder outro tentáculo. Então, vê aí. Então, Viagem ao fundo do mar. Ah, olha só. Conchas aí. Tem uma espaço de conchas aqui. Espera, conchas? Ah, concha roxa. Espera, eu lembrei agora. A minha casa tinha uma concha roxa. E os meus pais adoravam conchas. Especialmente a minha mãe. Especialmente as roxas, que também são os adoráveis, fofinhas. Ok, ok. Agora fala baixo, porque senão os caras vão perseguir a gente. Ai, ai, nossa, onde é que eu tô agora? Por que eu tô nessa espécie de mar aberto? E por que tem umas crianças vendo eu? Ah, o que que é isso aí? Ah, mas o que que é? Ai, meu Deus do céu, eu não sei, eu não sou muito nada boa com essas coisas. Ah, com licença, eu sou a Dori e eu tenho que achar minha família. O quê? Aí, por que que essa bolha azul tá me perseguindo? O quê? Eu sou uma bolha azul? Ah, para de bobeira aí, eu tô bem aqui. Ah, o quê? Ai, desculpa. É que eu não sei enxergar muito bem, até porque...
até porque afinal eu sou uma tubarão-baleia. Ah, é? Então, pelo menos você até que é linda. Ah, então você tá aqui, né? Então, valeu! De nada! Espera aí, por acaso a gente se conhece e você fala baleiês? É, sim, né? Então, de nada! Espera aí, Dori, é você? Sim, Dori, é, Dori, é, Dori, é, Dori, Dori! Nós éramos amigas, nós éramos melhores amigas, sério? É isso aí, e eu nem acredito que você tá aqui conosco, porque afinal a gente brincava tanto e falava sobre baleiês o tempo todo. Ai, nossa, isso mesmo. Então, por que você tá aqui? É que eu preciso achar os meus pais e minha família. Ah, então você perdeu pros seus pais, né? Que pena. E você tem perda de memória recente? É isso aí, infelizmente. Mas enfim, né? Eu conheço de um cara que pode te ajudar, você por aí. Ei, mas o que está acontecendo aí? Eu tô tentando concentrar aqui. Ah, me desculpa. É o meu vizinho. Ele é o Bailey. E ele é uma beluga meio sacana. Aí, eu ouvi isso. Mas só uma coisa. Eu preciso ir na ecolocalização, porque eu nunca ouvi falar de ecolocalização. Bom, eu não sei exatamente o que é. Ah, é você? Ah, oi, Hank. É o seguinte. Nós estamos kids agora. O quê? Não. Agora eu preciso achar os meus pais. Oh, eu sei, né? Mas agora me dá essa etiqueta. Ué, mas e se eu achar os meus pais naquela coisa do bar do Beto? É, Mar Aberto, na verdade. Ah, o Mar Aberto. É que fica do lado do outro lado da exposição do Tô Nem Aí. O quê? Mas o que é isso? Mas por onde eu vou esse tal do Mar Aberto? Olha, por que não vai pelos outros canos aí? Porque, afinal, eu nem sei pra onde dá até lá. Ah, é? Então, obrigada mesmo, Destiny e Bailey. Então, vamos lá, Hank. Não, eu não vou com você. Mas agora você vai ter que ir, porque eu não quero ir sozinha. Ai, então tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ok, Dori, só lembrando que a Destry, que é a sua amiga, você lembrou do Mar Aberto que a gente precisa achar lá pra poder encontrar a sua família e os seus pais, não é mesmo? Então é mesmo, então eu não vou esquecer de nada, então eu vou ficar repetindo. Então, seguir as placas para o Mar Aberto e seguir as placas para o Mar Aberto, isso aí, questão de ordem, tá? Eu não sei chegar nesse carrinho de bebê, não. É, eu sei, então seguir as placas para o Mar Aberto, seguir as placas. Ah, veja uma placa para o Mar Aberto, então siga a direita, esquerda, então beleza, vamos lá. Que estranho. A gente não devia estar no Mar Aberto, a gente tá no Espaço Kids. Mas por que será? Ai! Nossa, que isso? É umas mãos? Ai, não, são as mãos das crianças. Ai, o que eu faço? Ai, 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 ai. Eu tenho que achar o Hank. Mas ele é um octópode, sectopode. Ah, olha ele aí, ele tá camuflado. Ei, Hank, vamos sair daqui. Não, eu prefiro morrer aqui do que perder a vida, olha só. Olha, pode continuar aí sem mim. Não, você não vai ficar assustado, a gente vai conseguir. Não, porque é muito perigoso sair, porque não tem outro jeito. Ah, desculpa, é que eu não sei lembrar, tipo... Ah, eu já sei. A minha mãe cantou uma canção bem famosa pra mim, que é tipo assim, ó, continue a nadar. O quê? Continuar a nadar? Ah, não, eu não prefiro continuar a nadar. Olha, eu sei que você tá assustado, mas a gente consegue, então vamos lá. Continue a nadar. Nada, pra achar a solução, nadar. Ai, não, dedão, ah! Desculpa, Dori, eu caguei. Nossa, Dori, por essa eu nem esperava. Por essa você não esperava o quê? Porque eu nem imaginei que a minha cagada de polvo poderia assustar as crianças, hein? E pelo menos você tirou nessa da gente, não é? Na verdade, nós tiramos. É, isso aí. E por acaso, isso não é meio familiar pra você que você precisa? Ah, o quê? Deixa eu ver aqui. Ah, é mesmo! Os óculos mais inteligentes do mundo que os peixes vão poder ouvir. É isso que eu vou precisar ir agora. Não é isso não, Dori. É esse daqui. Nossa, é o Mar Aberto? Isso mesmo, Dori. É o Mar Aberto. Então, já que é a sua casa aí, é o Mar Aberto, por que não vai achar os seus pais? Ai, tá bem. Ai, não acredito. Eu cheguei finalmente ao Mar Aberto. Isso já significa o que isso significa, não é? E vou finalmente encontrar os meus pais. É, com licença, vocês viram os meus pais? É, com licença, você viu minha família? É, com licença. É, geralmente os peixes nem querem falar comigo, né? Mas enfim. Ah, nossa, o que isso? São conchas? Ah, é mesmo. Quando eu era pequena, eu colecionava conchas. Então, deixa eu ver, seguir. Ah, cadê? Concha. Nossa, já percebeu, né? O que significa a minha casa? Mãe, pai, eu tô aqui finalmente. Eu cheguei em casa, eu finalmente encontrei vocês. Ok, tá meio vazia. Mãe, pai.
cara é vocês. Espera aí. Há alguma coisa também errada. Espera aí. Uma concha roxa? A minha mamãe eu adorava conchas roxas. Então, espera aí. Toda vez que eu vi que minha mãe ficou chorando, e daí quando eu era pequena, eu fui sugada pelos canos e daí... Nossa, eu acabei me perdendo deles. É tudo culpa minha. E é esse cano que eu tenho que vir pra achar os meus pais? Não, eu não posso fazer isso, porque pode ser que eu vou esquecer tudo e eu não vou me lembrar de nada do que eu tô ouvindo aí e essas coisas. Mas espera aí, eu posso fazer daquela parada de duas esquerdas e uma direita. Então, duas esquerdas e uma direita, tá? Então, deixa eu entrar no cano e... Ok, duas direitas, uma esquerda. Duas direitas, uma esquerda. Não, duas esquerdas e uma direita. Ai, meu Deus do céu, eu tô totalmente perdida pelos canos e eu nunca vou achar os meus pais. Olha, pode ser que meus pais estão lá na quarentena, lá com os peixes e tudo mais, e pode ser que eu falo baleês, porque assim a Destiny e o Bailey vão entender comigo aí com o meu baleês. Mas enfim, né, então, duas direitas e uma esquerda, duas esquerdas e uma direita, esquerda, direita, ai meu Deus do céu, tem vindo alguém, não! Dory! Hã? Marlene, Nemo, eu não acredito, achamos você. A gente tinha te perdido. Nossa, como é que vocês se encontraram? Olha, o que acontece é que a gente achou uma concha meio maluca e tá galera que sempre que não parava de falar. E daí a gente foi pros canos e olha só, você tá aqui, tá novinha e viva em folha. É, finalmente. Então, Dory, como é que você sobreviveu por aí? Estava tentando procurar os seus pais? É isso mesmo. Olha, pode ser que isso aí é meio perigoso. Então, vamos ir para casa agora. Mas espera, os meus pais estão aqui. Sério? E você encontrou eles? Não, na verdade não. Mas me sigam, vocês podem me ajudar, né? Que tal? Então, isso aqui é a quarentena? É sim, é a quarentena. É lá onde os meus pais estão. Mas onde é que a gente vai? Aí, é pra lá que são da minha mesma espécie. São os tangos azuis. É, os peixes azuis? É isso mesmo, então vamos lá. Estou indo, mamãe. Estou indo, papai. Ok, cheguei. Então, uma de vocês tem que ser minha mãe e meu pai. Então, mãe, pai. Mãe, pai. Pai, vocês estão aí? Eu estou procurando vocês. É, tenho certeza que vai ser um encontro. E vai ser um reencontro, Marlin. Mãe, pai, cadê vocês? Espera aí. Você é a filha da Jenny e do Charlie? A Dory? A primeira e única Dory? É isso mesmo. E onde estão os meus pais? Eles estão na quarentena. E vocês estão na quarentena? Ai, ai, ai. Eu sinto muito, Dory, porque me disseram que os seus pais estavam te procurando por todos esses anos. Ah, é? Então, onde é que eles estão? Olha, Dory, isso foi há muito, muito, muito tempo. Ué, mas como assim? Porque pode ser que eles nunca voltaram. Ou seja, pode ser que eles morreram. Ai, não. Eles se foram. Dory, vai ficar tudo bem. Porque o importante é que a gente tem que ficar juntos agora. Gente, Dory, todo mundo tá indo pra Cleveland. O quê? Ai, não, eu fui pego, não. Seus amigos estão pra Cleveland. Não! Ai, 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 eu perdi todo mundo. E eu não posso esquecer isso, eu ainda tenho que pensar muito. Mas é tudo culpa minha, é tudo culpa minha. Mas eu preciso pensar, mas como eu vou pensar? Eu não posso esquecer, eu não posso esquecer de jeito nenhum. Agora eu tô na água e com muitas algas por aí. Então melhor continuar a nadar. Espera aí, isso é uma concha? Nossa, a minha mãe adorava conchas, então... Nossa, então eu estava colecionando conchas esse tempo todo. Mas pode ser meus pais? Não sei, mas... Mas o quê? Hã? Hã? Oi, pessoal, eu sou a Dory! Dory, nossa, eu não acredito que a gente achou você. Eu pensei que a gente tinha te perdido, minha filha. É, eu sei, eu tinha perdido vocês. Ah, é sério? É, a gente tava tanta com saudade de você, mas ainda bem que você voltou. É, e vocês voltaram, mamãe e papai. E me desculpem, eu deixei muito pra vocês pra trás. O quê? Não, você não pode se culpar, minha filha. Você achou a nós, porque você atravessou pelos canos, foi para
quarentena e um monte de coisa. Isso porque você nos achou e a gente fizemos a mesma coisa, só porque você tava sozinho há todos esses anos e daí nunca deu certo. Mas agora você está aqui, minha querida filha. Você está aqui conosco agora. É, eu sei. E eu geralmente eu não tô sozinha, mamãe, papai. Espera aí, sozinho? Meu Deus, o Marlin e o Nemo estão em perigo. Ok, o que exatamente a Dora faria? Encontrar o Marlin e o Nemo que estão lá no caminhão, né? Mas como é o caminhão? Ah, não é aquele caminhão, hein, Dory? Ah, é mesmo, o caminhão que tá levando os meus amigos e a minha família. Então eu só preciso de lembrar uma coisa, que é Destino, Destiny. Ah, eu sei, Destiny. Destiny! E aí, Dory? Olha, eu sou a amiga de cano da Dory, eu sou a Destiny. E você é a Jenny e o Charlie, são os seus pais, não é, Dory? Isso mesmo. E olha, eu sou o Bailey e eu vou salvar os seus amigos, hein? Ora, senhor Dory e senhora Dory, na verdade eu sou a Jenny e eu sou o Charlie, então prazer em conhecer. Então, o que que a gente faz? O que a gente faz pra parar o caminhão? Eu nem tô vendo nada. Ah, tipo assim, ó. Ele está indo para... O caminhão tá indo para a rodovia na direção sul. Ah, tá bem. Então é parar que eu vou... É lá que a gente vai parar o caminhão agora. Então me sigam, rapazes. Ai, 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 pai. O que que tá acontecendo agora? Olha, eu não sei, mas o caminhão parou. É, na verdade, eu parei o caminhão. Dory! Nossa, nossa. Achei que eu nunca mais ia te ver, cara. É, eu também. Porque, afinal, vocês podem ser uma família. Uma grande família. Sério? Uma família? Isso? Só pra mim? Só pras nós? É isso mesmo. Junto com a minha mãe, meu pai e de todos os peixes que estão indo para a quarentena. Na verdade, de fora da quarentena, no caminhão. Ah, é. Então, eu sei como se sente, não é mesmo? Então, o que você tá fazendo aqui, hein, Dory? Porque, afinal, a gente precisa se retornar, né? Então, tão esperando o quê, hein? Marlin, Nemo ou coisa do tipo? Por que não vai lá? Por que não vai lá que eu vou levar vocês, tá bem? Ah, tá beleza. Então, vamos lá. Ah, então, você, hein? Você fica aí. Não, não, eu não vou entrar no caminhão. E eu não vou ir pra Cleveland e você vai pro oceano comigo. O quê? Mas isso aí é perigoso, perigoso. Ué, porque afinal, você vai pro oceano comigo e ponto final. Porque nós temos que ficar juntos, beleza? Tá bem, né? Então, você venceu, porque isso é basicamente um retorno. É isso mesmo, um retorno. Então, vamos... Ai, ai, o portão do caminhão fechou. Eu não tô gostando. Ah, olha só, Dory. Pelo menos tem um outro jeito de sair nesse caminhão, né? Então, o que a gente precisa é dirigir até no oceano, onde estão o Marlin, o Nemo, os meus pais e os meus amigos. Então, vamos lá. Então, lembra de alguma coisa? Como se dirige? Olha, eu não sei. Eu nunca experimentei em dirigir um caminhão. Mas você dirige, Hank. Deixa comigo. Então, esquerda, direita, direita. Ah, espera. Direita, esquerda. Então, peraí. Ai, ai, meu Deus do céu. Ai, não. Ai, não, o quê? Ah, tem uns policiais aqui. Então, o que a gente faz? Olha, tem umas placas aí. Ei, foco aí, Dory. Ai, tá bem. O quê? Ai, olha o oceano, a gente vai cair. E agora, slow motion, a gente cair no caminhão. E aí, Dory? Ah, oi, Marlin. Você parece meio preocupado, hein? O quê? Não. É minha cara legal como sempre, não é? Porque, afinal, você conseguiu. Você conseguiu tudo. Você conseguiu achar os seus pais, conseguiu salvar todo mundo e conseguiu achar novos amigos e por aí vai, não é mesmo? Hã? É, você tem razão, Marlin. Até que eu consegui. E olha só pra isso, hein? É uma bela vista, não é? É, isso mesmo. Inesquecível. Ah, enquanto isso, eu vou dar uma olhada no Nemo e também dos nossos novos amigos, tá bom? Ah, beleza, então não seja preocupado tanto, hein, Marlin? É, mas enfim, né? Pois é, é como sempre dizem, toda vez que você esquecer ou ter alguma perda de memória recente, é só seguir o meu lema, o meu próprio lema, que é continuar a nadar. Tipo assim, ó, continue a nadar, nada, pra achar a sua solução, nadar.